Peraí, vai. Meu nome é Lucas Reis, sou da CrossFit Chic Favela, categoria RX, pódio 1 do Qualifier dos Super Games. Barra de 20 quilos, anilha 2.2 libras, 2.5, 35 libras, 45 libras, do outro lado, 45, 35, 2.5, 2.2, barra de 20, 220 libras, 100 quilos, anilhas alinhadas ao almofadas. Vai. 5, 3, 2, 1, valendo! Bora, amor! Fala pra ela, boa, Lucas! Isso! Bora, Lucas! Acha o vídeo! Será que é minha granada? Duas! Dois! Vamos! Uma roda, que ótimo! A gente vai assim, levanta o corpo todo! Foda assim! Cinco! Boa, Lucas! Tá muito bom. 8. 9. Boa, tá ótimo isso. Boa. 1 e 12. Ah, é um Deus, vamos. 1, 2, 3, 4, 5. Boa, Lucas, isso, mata bem. Seis, sete, oito, boa, nove, muito bom, Lucas! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Seis, sete, oito, nove, boa,
passa. 5, tá ótimo o ritmo, mantém no caso. 6. 7, mais duas. 8. Muito bem, Lucas. Cabeça, hein? Lembra, marca. Uma, duas, três, quatro, vamos dizer. Cinco. Uma. Oito. Seis, sete, oito, última. Mais uma, bora! Bora!